Fala galera, sejam todos bem-vindos a mais um Shuffle Talking por aqui. Eu sou o RT. E a partir de hoje eu vou passar a trazer também novos conteúdos, introduzindo aqui a dedicação de álbuns para que quem me ouve aqui no podcast, quem me acompanha em redes sociais, tenha discos indicados por mim para ouvir, discos que eu acho que vale a pena compartilhar aqui com quem me ouve. Então eu passarei a dedicar álbuns, músicas e coisas da cultura em geral, além de falar sobre os variados assuntos que eu já falo aqui, no Shuffle Talk. E hoje a minha dica é de um álbum muito legal, que é o 6º álbum de estúdio do Queens of the Stone Age, que é o Like Clockwork, Ele foi lançado em 2013 e é um álbum que o vocalista Josh Homme, ele meio que abriu o seu coração assim para a realidade, Então a gente pode ver que é um álbum muito sincero e também é um álbum muito gostoso de ouvir quando você está em casa, em paz, ouvir no churrasco, ouvir em várias oportunidades assim, que ele se encaixa em muitos aspectos e é um álbum que ele traz uma imersão muito gostosa de ouvir. Eu sugiro que você se deite na sua cama, no seu sofá, aprecie essa análise e, caso queira, para tornar a sua experiência mais imersiva, coloque num player secundário o Like Clockwork tocando bem baixinho ao fundo, enquanto eu vou conversando com quem está me ouvindo, no caso você que está me ouvindo nesse momento, para que possamos desfrutar de uma melhor experiência do álbum. E aí, sempre que eu falar o nome da música seguinte, aí você pode avançar para a música seguinte e, após ouvir a análise, corre lá no seu tocador de músicas favorito e ouve Like Clockwork depois dessa experiência imersiva que nós teremos aqui agora, para você perceber a diferença que será você ouvir o álbum enquanto eu falo dele com você, depois você ouvir com seus próprios ouvidos. Será uma experiência de autoconhecimento muito incrível que eu gostaria de compartilhar, porque foi uma experiência que eu tive com uma outra pessoa falando desse álbum, e eu quero compartilhar essa experiência com vocês aqui. O álbum começa com o som de vidraças quebrando e depois a entrada da bateria, da guitarra, do baixo e uma voz um tanto quanto acentuada de Josh Homme nos primeiros versos. Keep Your Eyes Peeled, a faixa de abertura do álbum, parece ser uma música que explora temas de engano, auto-engano, e a luta para encontrar significado em um mundo que pode estar escondendo a sua verdadeira natureza.
A música começa exortando o ouvinte a ser cauteloso e observador, a não baixar a guarda. Esta noção é reforçada pela menção de caminhar através de um campo minado metafórico, simbolizando os perigos potenciais e as armadilhas escondidas que nos rodeiam na vida. A frase sobre não estar mais ao volante pode sugerir uma perda de controle ou a percepção de que o narrador não está mais no comando do seu próprio destino. Ao longo da música, há uma sensação de decepção e questionamento. A menção de monstros em fumaça e espelhos sugere a presença de engano e ilusões, talvez refletindo uma desconfiança nas aparências e a dificuldade de distinguir a verdade da ficção, que é uma coisa bem comum nos dias de hoje. O refrão apresenta a ideia de viver em um estado de sonho, onde o narrador reconhece sua luta interna para manter a fachada de estar bem, mesmo sabendo que ele está um caco por dentro. Isso pode indicar um desejo de escapar da realidade ou uma relutância em enfrentar as suas verdadeiras emoções. No segundo verso, o contraste entre as folhas caídas e o céu azul do inferno sugere uma perspectiva inesperada e contraditória. Implica que, mesmo nas situações mais sombrias, a beleza e a esperança ainda podem ser encontradas. A frase "sonhar acordado até que todo o azul desapareça" pode significar um desejo de escapar da negatividade e do pessimismo que nos rodeia. A ponte do refrão para a última parte da música introduz o conceito de outra vida subaquática, sugerindo potencialmente a ideia de uma realidade diferente ou de uma fuga das dificuldades da superfície. A menção de ignorar os mitos e de estar vivamente vivo poderia sugerir uma rejeição das expectativas sociais e um desejo de abraçar a individualidade, mesmo que isso vá contra a sabedoria convencional. O último verso menciona uma fachada de um grande sorriso, a esconder uma solidão mais profunda e um sentimento de desconexão com outras pessoas. No final da música tem uma menção: "Louvado seja Deus, nada é o que parece." Pode ser interpretado como um reconhecimento de que a realidade pode ser enganosa e que há uma necessidade de questionar e desafiar o que é apresentado como verdade absoluta. De modo geral, Keep Your Eyes Peeled investiga temas de engano, autoconsciência e busca por autenticidade em um mundo que pode estar cheio de ilusões e verdades ocultas. Incentiva o ouvinte a permanecer sempre vigilante, questionar as coisas que acontecem ao seu redor, encontrar a sua própria verdade em meio às complexidades da vida. A segunda música do álbum, A Set by the Ocean, é uma reflexão melancólica sobre o fim de um relacionamento e a dificuldade em seguir em frente. A imagem do eu lírico, sentado à beira do oceano, tomando uma poção para apagar a memória de um amor, evoca a sensação de desespero e tentativa do esquecimento. A poção pode ser interpretada por uma metáfora para lutar com a dor, seja através de substâncias, novos relacionamentos
ou novas distrações, se é que vocês me entendem. A letra aborda a inutilidade do choro e da aceitação de que algumas coisas, como o amor perdido, não podem ser mudadas. A solidão é um tema recorrente, em se percebendo no verso The Lonely One, constatando com a esperança de ser o único para o outro quando nos relacionamos. A expressão Passing Ships on the Night sugere a ideia de duas pessoas que, apesar de próximas, estão distantes e desencontradas, incapazes de se conectar de forma verdadeira. A música também toca na questão da identidade e da autenticidade, questionando se conhecermos realmente a nós mesmos ou se estamos simplesmente vivendo uma mentira. O jogo de palavras Time wants all the hills é um trocadilho com o ditado Time heals all wounds, que significa o tempo cura todas as feridas, sugerindo que com o tempo as feridas se agravam ao invés de cicatrizar. A imagem final de como Crashing Ships in the Night intensifica a sensação de desastre e colisão inevitável, simbolizando o fim tumultuado de um relacionamento, abrindo os olhos de que a tranquilidade talvez nunca nos encontre, mas nos cabe aceitar tudo o que aconteceu, o que está acontecendo e o que está por vir. Então nos cabe ser mais realistas e descobrir que tudo que a gente tem a fazer é sentarmos à beira do mar e curtirmos a paisagem. A terceira faixa, The Vampire of Time and Memory, explora temas de solidão e vulnerabilidade. Apesar de ser uma faixa bem simples, ela é bem tocada e ela resume bem o que é uma música fácil de digerir, mas com um aspecto um pouco complexo. O narrador quer que Deus venha e o leve para casa, porque ele se sente isolado no meio da multidão. Ele questiona a sua identidade e se pergunta a todo momento se pode confiar em si próprio para seguir em frente com as suas decisões. O refrão é um lamento que ninguém nunca acerta, e o narrador não sente qualquer amor. A ponte, refrão, verso, verso, refrão, introduz a metáfora do vampiro, sugerindo que o tempo e as memórias tiraram dele algo fundamental. Mas em vez de ser derrotado, ele declara de forma desafiadora que está vivo e declara sua autonomia para fazer e realizar as suas ações mais básicas como indivíduo: falar e respirar. No final, ele conclui a ação com um refrão que: será que alguém acerta nisso? Eu não sinto amor, enfatizando a solidão da sua situação. A quarta faixa, If I Had a Tail, ela explora sobre como seria ter o poder e autonomia no mundo de opressão, controle
e conformidade. O narrador deseja que uma causa lhe dê o poder de que necessita para se libertar e tomar o controle do seu próprio destino. A letra sugere um desejo de liberdade individual, uma liberdade que não pode ser encontrada no mundo que existe ao seu redor. O refrão fala do poder do indivíduo para fazer o que quer, independente das consequências. A música em si apela a uma rebelião de ideias concorrentes e a uma recusa de conformidade total. Em última análise, a canção reconhece o potencial de qualquer indivíduo para possuir o seu próprio poder individual e assumir o controle do seu próprio destino. A quinta música do álbum é uma música muito boa para se ouvir ao vivo. Eles perceberam que é uma música que dá para tocar bem no show e dá uma vibe bem da hora no show. A quinta música, My God is the Sun, é uma música sobre o poder do sol como um símbolo de cura e salvação, e a busca por significado em um mundo sem deuses. A letra descreve uma jornada por um vasto deserto vazio, onde tudo acaba. E o narrador encontra consolo e perdão ajoelhando-se apenas diante do sol como uma espécie de deus. O refrão: Curious, como fogo de uma arma, ajoelhando, meu Deus é o sol. Curious, com o fogo do alto. Sugere que o sol tem o poder de curar e trazer uma nova vida, como um estouro de fogo de uma arma. O narrador adora o sol como seu Deus, vendo-o como uma força divina que pode fornecer salvação ao mundo. No segundo verso, o narrador admite não saber que horas eram, porque não usa relógio. Isso pode ser uma metáfora para a falta de direção na vida, ou por não se conformar com as normas sociais. O verso: tão bom ser uma formiga que rasteja sobre uma rocha giratória, reforça ainda mais o tema de se sentir pequeno e insignificante em um universo tão vasto. O final repete a frase: pagãos sem deuses sempre querem algo do céu, que pode ser interpretado como um comentário sobre a tendência das pessoas de olharem para o céu em busca de respostas, salvação, ou simplesmente de acreditar um poder superior sem evidências tangíveis. De forma geral, My God is the Sun sugere uma busca por significado e propósito na vida, e na busca de encontrar conforto e esperança no mundo natural. Calopsia, a sexta faixa do álbum, é uma música que explora os temas da autoilusão, desespero e atração pelo escapismo. A letra transmite a sensação de um indivíduo que está tentando escapar das duras realidades da vida, vivendo em um mundo de fantasia criado por si mesmo, mesmo sabendo que não é real. A música começa com o narrador afirmando que nunca mente para si mesmo, que é imediatamente contraditório pela frase olhos cor-de-rosa, que é algo que não existe. Colorindo sua tristeza com um tom de vinho, sugerindo que são propensos à autoilusão. O pré-refrão menciona um balão preto que está partindo em breve, implicando que o narrador busca um alívio de um fardo ou uma circunstância dolorosa. O refrão apresenta o questionamento de por que está se sentindo triste, instigando-se a esquecer dos babuínos sem mente do mundo. Ou seja, aqueles que carecem de sabedoria e discernimento. O narrador sugere que essas pessoas estão se fazendo de Deus, tentando controlar coisas que não podem ou não deveriam, enquanto o verdadeiro perigo reside nos canibais de más notícias,
aqueles que se alimentam de negatividade e espalham desespero. A introdução apresenta a frase calopse, bem sussurrada, repetida várias vezes, que significa uma ilusão ou percepção distorcida da realidade. O narrador pode estar questionando se sua própria visão cor-de-rosa é apenas isso, uma visão distorcida, ou uma percepção distorcida. O narrador sugere uma separação da Terra dos Pesadelos e expressa seu profundo afeto por alguém ou algo que não pode mais controlar. Sugere que nem mesmo tenta controlar, possivelmente afirmando que seu mundo de fantasia é sedutor demais para resistir. O segundo refrão instiga o narrador a esquecer a corrida dos ratos e sufocar aqueles que jogam pelo seguro, com a implicação de que a liberdade vem de ajudar a si mesmo, em vez de seguir fórmulas cansadas, que são as famosas frases feitas. O final apresenta a palavra remar repetidas várias vezes, possivelmente implicando que é preciso tomar ativamente o controle da própria vida, em vez de simplesmente deixar-se levar pelo destino. No geral, Calopsia é uma meditação complexa e também uma reflexão sobre as complexidades da psiquiatria humana e a sua propensão à autoilusão. O clima começa a mudar um pouco na sétima música, Fair Weather Friends. Fair Weather Friends é uma música sobre a natureza passageira da amizade. Cara, é uma música bem rapidinha, mas ela consegue ser bastante intensa no tempo que ela se dispõe a ser tocada. Como eu disse, é uma música que fala sobre amizade passageira. É a decepção que vem ao descobrir que alguém que você pensava ser um amigo, que era na verdade um ocasional amigo. Alguém que está ali apenas nos momentos bons, desaparece quando as coisas ficam difíceis. A letra sugere que o narrador foi decepcionado por pessoas que fizeram promessas que não puderam cumprir e foram rápidas em abandoná-lo quando as coisas ficaram complicadas. A música se passa com o destaque desse sentimento de perda e traição. Ele se pergunta o que será necessário para fazer com esses amigos por interesse. E como que eles fiquem por perto e reconhecendo que eles estão presentes apenas nos momentos bons. A repetição de Fair Weather Friends no final de todos os refrões enfatiza esse termo. No segundo verso, o narrador imagina um momento em que seus verdadeiros amigos estarão longe de tudo que machuca, tomando vinho e desfrutando das coisas simples da vida. Isso cria um contraste com os amigos interesseiros que só estão por perto quando as coisas estão boas. Tem aquele flow instrumental no meio da música que cria uma sensação de reflexão antes que o refrão seja repetido, com os belos vocais de Elton John e Trent Reznor, que
deixaram a música ainda mais interessante. De modo geral, a música sugere que amigos verdadeiros são difíceis de encontrar e que é melhor ter alguns amigos reais do que muitos amigos por interesse, que uma hora vão te decepcionar. O final termina com a afirmação de que o narrador não se importa com esses amigos interesseiros e a sua natureza volúvel. À medida que o álbum vai chegando ao final, nós percebemos que colhemos muitas experiências interessantes. A oitava música do álbum, Smooth Sailing, parece ser sobre a determinação do cantor em continuar avançando e não deixar que nada os impeça. Em ritmo de música dançante, a letra descreve uma pessoa pronta para correr riscos e enfrentar as consequências de suas ações, mesmo que possam ser dolorosas ou gerar cicatrizes. O refrão, que repete a frase "daqui pra frente é tudo navegação tranquila", ou traduzindo para o português claro, "daqui pra frente é só ladeira abaixo", parece ser uma expressão de confiança e otimismo em relação ao futuro. O narrador está determinado a continuar avançando, mesmo que encontre obstáculos pelo caminho. A letra também faz alusão à ideia de estar no controle do próprio destino. O cantor fala sobre queimar pontes e destruir ilusões, implicando que estão assumindo o controle de sua vida e não permitindo que nada atrapalhe seu caminho. O verso sobre o medo é a mão que puxa suas cordas sugere que o cantor está tentando superar seus próprios medos e ansiedades para alcançar seus objetivos. Eles se recusam a ser controlados pelo medo e estão determinados a continuar se empurrando para frente. De modo geral, Smooth Sailing parece ser uma música animada e inspiradora sobre correr riscos, enfrentar medos e abraçar o desconhecido. Em contrapartida, se permitir. A letra transmite um senso de confiança e determinação, incitando o ouvinte a continuar avançando e não ser impedido por seus medos e dúvidas. I Appear Missing, a nona faixa do álbum, parece falar sobre uma pessoa que se sente perdida, quebrada e desconectada de suas emoções. A letra da música sugere que o narrador está lutando contra a depressão ou alguma outra doença mental ou psicológica que o levou a se sentir desconectados do mundo ao seu redor. Ao longo da música, a imagem de um prisioneiro em fuga é usada para representar a sensação do narrador de estar preso e incapaz de escapar dos seus próprios pensamentos e emoções. O buraco em forma de coração, onde a esperança se esgota, uma imagem evocativa dos sentimentos de desesperança e do desespero do narrador. O refrão da música descreve o desejo do narrador de ser despertado da sua insensibilidade e de sentir algo, qualquer coisa, mesmo que doa. A imagem de ser fixado como uma nota em um avental de hospital sugere que o narrador se sente impotente e fora de controle. Em uma das passagens da música, ele diz: "É apenas se apaixonar porque você atinge o chão." Pode sugerir que o narrador está tentando encontrar significado em sua dor e sofrimento. Ao reconhecer a dor, ele espera encontrar amor e sentido em sua vida.
E ao final da música sugere que o narrador perdeu seu senso de identidade, está à beira de desistir completamente. O refrão de confie, não chore, por dentro, mas brilhe, sugere que o narrador está lutando para encontrar o seu lugar no mundo e se conectar com outros ao seu redor. A última música, a 10ª, Like Clockwork. Música essa que dá título ao álbum. É uma reflexão de como a vida muda com o tempo e como as coisas podem nem sempre chegar ao círculo completo. Fala de como, embora todos tenham lugares para estar e o mundo continue a girar mais depressa, por vezes a vida pode nos levar a sentirmos sozinhos. O refrão enfatiza que pode ser difícil confiar que as coisas, acabaram por voltar ao que eram. Mas por várias vezes é importante reconhecer que nem tudo que anda por aí volta. A canção é, em uma última análise, um lembrete para abraçar a mudança e não ter medo de se agarrar há demasiado tempo a algo que já não pode ser relevante, Então, a última música, ela enfatiza o fato de que a gente precisa estar atento aos sinais de tudo que está vindo na nossa vida e que a gente precisa entender que nós precisamos nos permitir. Bom, galera, essa foi a análise do Like Clockwork, Este álbum extremamente bom de ouvido, Queens of the Stone Age. Espero que vocês tenham curtido essa experiência bastante imersiva sobre essa reflexão que a gente faz sobre o álbum aqui, No caso, você que está do outro lado do alto-falante me ouvindo e eu aqui conversando um pouco, sobre o que é o sentido e as explicações por detrás desse álbum, destrinchar de forma bem simples por aqui. Eu vou ficando por aqui, vejo vocês no próximo episódio e até mais.